Fala, gente, beleza? Seguinte, vou dar uma dica para vocês aí, caso o vaso de vocês venha entupir, por algum motivo que você venha utilizar aí, ó, tá? Você pega um saco de ração aqui, ó, normal. Aí você coloca ele aqui. Deixa o saco de ração assim, ó. Certo? Desce aqui uma tampa do vaso. Veja se tá bem certinho em todo o vaso. Olha o que você vai fazer. Você vai sentar em cima daqui da tampa, beleza? Sentou? Dá descarga algumas vezes. Ele vai dar uma pressão aqui, como que você vai estar pressionando para baixo também. Ele vai pressionar na água e vai fazer o que tem que ir embora. Vai mandar embora aquilo que tem que ir embora, entendeu? Simples e fácil aí, valeu.